Criado em 2008, o primeiro Instituto Confúcio no Brasil já teve mais de 15 mil alunos. O Instituto Confúcio na Unesp ganhou 4 prêmios de excelência. Recebeu a visita de autoridades chinesas. E seus alunos encontram oportunidades nas melhores empresas chinesas. O Instituto Confúcio na Unesp publica traduções diretas dos clássicos chineses. Edita a revista Instituto Confúcio Chinês-Português. E marca presença na Bienal do Livro de São Paulo. A Mostra de Cinema Chinês faz parte do calendário cultural de São Paulo desde 2013. Uma programação diversificada já levou a cultura chinesa a 110 mil brasileiros. Desde 2015, o Festival das Lanternas anima o Ano Novo Chinês em São Paulo. O grupo PIAP prestigia anualmente as comemorações do Dia do Instituto Confúcio. Em 2021, um evento online inovou a celebração do Ano Novo Chinês. Confúcio na Unesp. Fale chinês e abra um mundo de oportunidades. Muito bom dia e boa noite a todos. É uma grande alegria, uma satisfação promover este diálogo China-Brasil em torno à literatura infantil. Devemos isso à visão sempre pioneira, sempre muito amiga do Brasil, da Cônsul-Geral da China em São Paulo, doutora Chen Peiye, que é muito amiga das crianças brasileiras. Ela, durante
minha gestão na Secretaria da Educação fez movimentos que tornaram as 5.400 escolas em São Paulo, 5 milhões de alunos, fãs ardorosos da República Popular da China. E hoje, com a colaboração do Instituto Confúcio da Universidade Paulista Júlio de Mesquita, Unesp, e também da Associação dos Escritores de Xangai, nós vamos ter um diálogo muito interessante com algumas estrelas da literatura infantil da China e do Brasil. A Academia Paulista de Letras, que eu presido, é uma instituição de 113 anos, e ela comparece com Maurício de Souza, cuja apresentação é despicienda, porque gerações de brasileiros aprenderam a ler e também adquiriram valores através da Turma da Mônica. Gabriel Chalita, que é também filósofo, educador, tem livros em profusão que as crianças e também os adultos adoram, e o grupo brasileiro foi enriquecido com a presença do escritor Ilan Breman, que também tem livros no mundo inteiro. E a comitiva chinesa comparece com duas escritoras que as crianças brasileiras vão aprender a conhecer melhor, Qin Wenyu e Yin Yanlin. São duas estrelas chinesas que produziram inúmeros livros, têm um acesso à universidade, conseguem traduzir para as crianças numa linguagem infantil, mas filosoficamente muito madura, muito da cultura da tradição milenar chinesa. O Brasil tem muito a aprender com a China, o Brasil precisa da China e acredita que a China também tenha algo a aprender com o Brasil. Nós somos muito parecidos, muito mais iguais do que diferentes. E nós esperamos que este seja o primeiro passo de uma aproximação efetiva, eficiente e eficaz. A literatura une o mundo e as crianças precisam ser incentivadas a ler cada vez mais, a produzir escritos, por exemplo, relatando histórias familiares, fazendo a biografia de seus ancestrais e, com isso, treinando a sua consciência para mostrar que o mundo é cada vez menor e com a leitura e com a expressão da palavra, nós podemos torná-lo cada vez mais acolhedor, mais agradável, mais prazeroso. Um bom diálogo a todos. Agora nós temos a palavra da Cônsul-Geral da China, doutora Shen Peiye.大家好，Bom dia, 尊敬的 Nalini 院长，Senhor 王伟副主Dr. 席，José 朋友教 Renato 授，Nalini,还有Senhor 王这个尊伟敬，Dr. 的各 Luiz 位作 Antonio 家们，Paulino e 有这个os 巴西的escritores brasileiros que Maurício nomeou de aqui Souza Senhor 先生，Maurício de Souza, Chalita 先生，Senhor还Gabriel有 Breman 先Chalita,生，assim como o还有Senhor中国的两Ilan位作Breman,家，秦文e as君女士escritoras以及陈丽chinesas, 女士，Senhora Qin各Wenjun位e 朋 Yin 友们，Tianlin, 大家好，meus 非常 amigos, 高bom 兴回dia 到a 教室。todos. É com今grande天呢，我们邀satisfação请到participar了deste五位evento,重要的重磅级reunindo儿童esses 文学grandes 作家进nomes da 行交流。literatura 相信infantil这是一dos 个dois 非países e 常acredito que 有vai ser 趣uma的conversa, um diálogo活动。sensacional 圣诞e 先muito 生、母亲 interessante. 节。
Aproveito para agradecer a parceria da Associação de Escritores de Xangai e também a Academia de Academia Paulista de Letras, né, principalmente meu amigo senhor José Renato e também o senhor Paulino e o Instituto Confúcio da Unesp que o senhor lidera. Como o senhor José Renato acabou de falar, que é através da literatura que aproxima dois países. E hoje, além dos cinco escritores, acredito que os protagonistas desse evento também são as duas cidades, São Paulo e Xangai. É São Paulo que iniciou o movimento de modernismo aqui no Brasil, né? E é a terra natal de vários e grandes escritores do Brasil. Enquanto Xangai também é uma cidade importante na literatura chinesa, com grande número de escritores. Há 34 anos atrás, as duas cidades fizeram uma parceria, uma amizade, um acordo de cidades e irmãs. Senhoras e senhores, a literatura tem um significado muito importante na evolução da civilização mundial. Tanto a China e o Brasil temos uma longa história, uma cultura muito rica, e através da literatura que os dois povos podem se comunicar, se dialogar. Desde os tempos mais antigos, o Confúcio, de Lao Tse, de Lu Xun, de Mo Yan, né? Todos esses escritores, esses filósofos são bem recebidos aqui no Brasil, enquanto o grande escritor brasileiro Jorge Amado é um dos, se não o primeiro, o escritor latino-americano mais traduzido em chinês. Temos também na China a tradução de Clarice Lispector e também Rubens Fonseca. A literatura infantil, principalmente, né, tem um significado ainda mais especial, porque as crianças são o nosso futuro, e a literatura estabelece, né, os valores, alimenta as crianças de forma espiritual. E o que temos que trazer para as crianças, né, para um desenvolvimento mais saudável, psicologicamente, principalmente, para conhecer os melhores valores do mundo e conhecer essa convivência harmoniosa, esse intercâmbio entre diferentes culturas, o respeito e a solidariedade. E acredito que os escritores da literatura infantil estão trabalhando incessantemente para esse motivo. Temos recentemente títulos lançados na parceria entre um grande escritor chinês, Cao Wenxuan, e um ilustrador brasileiro, nomeadamente Pena, né, o Pluma, Borboleta Limão, e também temos também a tradução de Alquimista, de Paulo Coelho, na China, que é um dos mais vendidos, e o livro da escritora Qin Wenjun, né, Sou Hua Mulan, vai ser lançado aqui. Recebi também o livro autografado do senhor Maurício, né, da Turma da Mônica. Ou seja, esse intercâmbio sempre é vívido, é muito enriquecido. Acredito que nesse momento um menino chinês está seguindo o caminho de um pastor brasileiro, de um pastor, né, menino também, para abrir esse caminho para o mundo fantástico. E uma moça chinesa, uma moça brasileira pode, né, inventar, pode se querer ser uma guerreira chinesa. Essa proliferação, né, de vários elementos, de vários sentidos, né, vai criar uma grande harmonia, vai trazer mais riqueza, e isso é nosso caminho para a convivência harmoniosa. Obrigada a todos. Bem. Agora nós vamos ouvir o Dr. Wang Wei, vice-presidente da Associação dos Escritores de Xangai.
Muito bem-vindo, Dr. Wei. Estimado senhor vice-presidente Lanin, professor Paulinho, senhor Alcônsul-Geral Champedi, apresados amigos e escritores, bom dia e boa noite. Hoje é com grande prazer de podermos nos reunir aqui, graças à modalidade da internet, podemos superar os obstáculos geológicos e discutir os assuntos da literatura. Na cultura chinesa, nuvem é sempre um elemento poético e romântico. Então, é este encontro literário na nuvem entre China e Brasil é mais do que apropriado para hoje. Então, em primeiro lugar, gostaria de agradecer à organização do evento e também remerciar a participação dos escritores aqui presentes. A cidade de Xangai, onde vivemos, é a maior metrópole na China. Desde o século passado, ela se desenvolveu justamente pelo intercâmbio entre a China e outros países do mundo. Por isso, nós reconhecemos a importância desse diálogo internacional e a literatura sempre foi um meio principal de conversa. Hoje, a Xangai, beneficiando-se de extensos intercâmbios literários e aprendizados mútuos com outras partes do mundo, tornou-se um polo literário da China e possui um grupo de escritores renomeados. Portanto, a Associação de Escritores de Xangai sempre se comprometeu a expandir os canais de comunicação e trazer oportunidades de aprendizado mútuo com escritores de todo o mundo. Apesar do impacto do Covid-19, nossos trabalhos e vontades nunca foram interrompidos ou desacelerados, e o laço literário entre China e o Brasil ainda foi fortalecido. Então, estamos muito felizes e gratos de observar que há cada vez mais indivíduos e instituições que se engajam nesse contato cultural entre a China e o resto do mundo, como, por exemplo, o Consulado Geral da China em São Paulo, a Academia Paulista de Letras, o Instituto Confúcio na Unesp. Isso é o que nos emociona. Acredito que, à medida que nossos esforços forem concedidos, o intercâmbio literário de Xangai, São Paulo e com outras cidades brasileiras se tornará mais frequente e aprofundada. Espero também que, por esse contato sino-brasileiro, mais escritores chineses ou brasileiros, junto com suas obras literárias, sejam apresentados para a audiência em dois países. O tema de hoje é sobre literatura infantil. Eu acho que é muito adequado para nossos escritores aqui presentes. Nós dizemos que Xangai é uma importante cidade da literatura chinesa, cuja base se encontra justamente na literatura infantil. Na verdade, nós temos aqui em Xangai vários escritores famosos de literatura infantil, alguns dos quais ainda são reconhecidos mundialmente. Por exemplo, Qin Wenjun e Yin Jianming, que estão aqui conosco hoje. Além disso, Xangai também possui excelentes editoras de literatura infantil e plataforma de prêmios internacionais, assim como um bom ambiente social para o desenvolvimento dessa vertente literária. Eu percebi que os escritores brasileiros que estão presentes hoje, senhor Maurício de Souza, senhor Charita, senhor Breno, também são renomados no Brasil e no mundo. Nós, chineses, gostamos da expressão alto nível e acredito que o diálogo de hoje é, de fato, um evento de alto nível. Eu, junto com meus colegas, fazemos votos de um evento bem sucedido e esperamos por mais contatos e atividades no futuro. Por fim, gostaria de agradecer novamente a presença do senhor vice-presidente Lanin, professor Paulinho, senhor Consul-Geral Champedi, nossos amigos escritores e todos os participantes. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Agora nós vamos ouvir o Dr. Luiz Antônio Paulino, do Instituto Confúcio da Unesp, Universidade Paulista Júlio Mesquita Filho.
Bom dia a todos. Em nome do Instituto Confúcio na Unesp, gostaria de saudar a todos os participantes deste importante encontro, principalmente os seus organizadores, o Consulado-Geral da China em São Paulo, na pessoa da senhora Consul-Geral Chen Peijian, a Academia Paulista de Letras, na pessoa do seu presidente, doutor José Renato Nalini, a Associação de Escritores de Xangai e nossos distintos palestrantes, as escritoras chinesas Jin Weijin e Yin Jianlin, o desenhista e escritor Maurício de Souza e os escritores Gabriel Chalita e Lan Brem. O Instituto Confúcio na Unesp se sente honrado em participar como organizador, como co-organizador desse evento, que reúne tão destacadas figuras da literatura infanto-juvenil do Brasil e da China. Brasil e China são dois grandes países em desenvolvimento, cuja história de relacionamento cultural, ao contrário do que se possa imaginar, é muito antiga. Durante séculos, o Brasil funcionou como ponto de ligação entre a Europa e a Ásia e a formação social do Brasil. Nos seus três primeiros séculos de existência, sofreu, por inúmeras contingências, forte influência do Oriente. Tal influência levou um importante estudioso da formação social do Brasil, o sociólogo Gilberto Freire, a chamar o Brasil de China tropical. Há hoje um interesse crescente pela literatura chinesa no Brasil e pela literatura brasileira na China. Todos os anos ocorrem novos lançamentos chinesas em língua portuguesa. O Instituto Confúcio na Unesp vem apoiando a tradução e a publicação de textos clássicos do pensamento chinês. Em parceria com a editora Unesp, já publicamos os Analetos de Confúcio, o Tao Te Ching de Lao Tzu, e acabamos de publicar a primeira tradução em língua ocidental do Imortal do Sul da China, uma leitura cultural de Zhuangzi, de Zhuangzhou. Também já publicamos uma coletânea de poesias da dinastia Tang. Em nossa opinião, a cultura, especialmente a literatura, é um importante instrumento de integração entre os povos. Através dela, nos reconhecemos como seres humanos que partilham os mesmos sentimentos e aspirações, independentemente da nacionalidade. O conhecimento mútuo da cultura nos torna mais tolerantes em relação aos outros e facilita o desenvolvimento das relações interpessoais, que são a base sobre a qual a cooperação em todos os campos de atividade e conhecimento podem se desenvolver. Brasil e China, como países em desenvolvimento, possuem desafios em comum. E para enfrentá-los de forma mais efetiva, é importante que estejam cada vez mais próximos e unidos. Para isso, o conhecimento mútuo de suas respectivas culturas, por meio de iniciativas como esta, cumpre um papel muito importante. Parabéns a todos os organizadores e participantes desse evento. Agora nós vamos passar para os escritores convidados. E a primeira delas é Qin Wenyun. Ela é uma escritora adorada pelos jovens leitores. Ela é comparada a Mark Twain por causa do seu estilo. Seus livros formam gerações na China. Desde 1982, ela publicou mais de 70 livros e é considerada uma escritora bem-humorada que escreve sobre jovens para jovens. Então, muito bem-vinda, escritora Qin Wenyun. Senhoras e senhores, meus amigos escritores, bom dia, boa noite a todos. Né? Eu estou em Xangai e é uma grande satisfação falar com os senhores através das facilidades da internet, né, com os amigos do outro lado, literalmente, no Brasil, né, dessa forma. Brasil para nós é um país longe fisicamente, mas para mim, no meu coração, não é um país longe, porque nossas crianças estão lendo, né, Alquimista em chinês. Minha mãe, né, assistiu
telenovela Isaura, Escrava Isaura, né, nos anos 80. Ou seja, isso são resultados, né, são exemplos da nossa interação cultural entre os dois países. O que eu queria dizer hoje é... Eu trabalho com literatura infantil há mais de 40 anos e acredito que essa literatura, né, está crescendo na China continuamente, está se desenvolvendo, mas para julgar se é forte ou não, né, uma literatura chinesa, uma literatura infantil num país, né, temos que considerar alguns fatores. Primeiro são os escritores e outro fator são as obras. Temos aqui na China vários escritores famosos da literatura infantil. E aqui na aqui em Xangai temos uns 100 e no país inteiro tem mais de 1000 escritores, né, famosos, conhecidos. E todos os anos, a China publica mais de 40 mil títulos. E esse, quer dizer, esses 40, mais de 40 mil títulos, né, mais de 45% são da literatura infantil. Claro, isso tem novas publicações e também reedições. E por... Eu acredito que em termos de escritores, em termos de recursos humanos, né, em termos de obras, somos fortes na literatura infantil, mas de toda forma enfrentamos também desafios, porque a literatura infantil da China passou por 4 fases. Ao longo dos 40 anos, né, dividido em 4 em 4 fases, primeiro é sobre a voz e depois sobre uma exploração, né? Uma terceira, ou seja, em cada fase. E terceira fase é sobre esse ingenuidade infantil, né? E quarta fase é sobre a diversidade, ou seja, cada um, né, escreve sobre o que bem entender, né? Tem bons trabalhos, tem trabalhos não tão bons. De toda forma, temos esse desafio em que temos que resistir primeiro nessa tentação comercial, porque, né, a literatura infantil, você não ganha dinheiro, né, vamos dizer assim, com literatura infantil. E o segundo desafio é esse impacto da internet. E as crianças, os jovens conseguem ter essa tranquilidade, essa paciência, entre aspas, né, de ler uma coisa impressa, e por isso estamos promovendo, né, essa campanha de levar livros nas escolas, incentivar os pais a ler livros com seus filhos, mas estamos ainda assim... A tentação da internet é tão grande, né? A tentação da cultura pop é tão forte. As crianças parece que estão perdendo seu ânimo, né? Sua paixão por literatura. Essas crianças de hoje são muito inteligentes, mas eles também são mal influenciadas, entre aspas, né? Por isso, é nossa responsabilidade, é da nossa responsabilidade de incentivar ainda mais essa chama, né? Essa paixão deles pela literatura. E muitos escritores, muitos autores estão pensando, né? O que devemos mostrar para as crianças? Há tantas coisas boas, né? Água limpa, educação, saúde de qualidade, também coisas materiais. Mas o que mais importante é esse alimento, assim, para a mente. E o desenvolvimento de uma criança, de uma pessoa, né? Ele precisa desse senso estético, desses valores, né?
E o que podemos fazer é resistir, nós como escritores, né, resistir a todas essas explicações materiais para mostrar os valores humanos, a bondade, a beleza do nosso mundo, a confiança, o amor. Esses são os valores mais importantes que transmitiu para as crianças. E nesse processo de criação, descobrimos também que temos que também repassar essa tradição cultural para as nossas crianças, do nosso próprio país, né? Porque num mundo globalizado, de globalização, novas informações chegam às nossas crianças, chegam aos nossos jovens, e se tem uma perspectiva mais global do que a gente tinha antigamente, nesse momento temos que incentivar esse amor pela própria língua nativa, pela própria tradição, pela própria cultura, porque cada nação tem que estabelecer, tem que manter sua tradição, sua história, seus costumes ao longo dos tempos, e principalmente no mundo globalizado. E esse também faz parte, né, da diversidade do mundo. Temos que trazer essa alegria as crianças, mas também temos que fazer as crianças entender a humanidade, entender de uma forma mais fácil, né, de uma forma assim, simples, de entender essa diversidade, a importância dessa diversidade. E como eu disse, né, publicamos mais de 40 mil títulos, né, para crianças, e 40%, né, são de literatura infantil. Eu participei de várias feiras internacionais de livros, né? Eu já conheci mais de 10 feiras, feiras de 10 países. Eu percebi que há dois tipos de livro que são mais vendidos. Primeiro é uma ficção fantástica, e outro são livros assim, altamente ilustrados. Com muitas ilustrações, né? Na China é um pouco diferente. Na China é a literatura um pouco mais realista, que representa uma boa percentagem da literatura infantil aqui na China. Isso reflete, né, a vida das crianças, e também o que eles sentem, o que eles pensam, né? E também, nesses últimos anos, nós conhecemos um grande crescimento de livros ilustrados. A literatura infantil na China, principalmente aqui em Xangai, estão crescendo num ambiente muito propício, né? Crescendo rapidamente. Temos escritores mais de 100 anos, quase 100 anos, e também tem escritores adolescentes também nessa equipe. Ou seja, a faixa etária também é muito ampla aqui. Acho que nesse momento eu vou falar só isso. Eu queria também ouvir os outros, o que eles têm de falar. Agora nós vamos ouvir a jovem escritora Yin Jin Lin. Ela é uma famosa escritora de literatura infantil da China. Cursou duas faculdades, a Lei e Políticas, na East China Normal University, e Literatura Chinesa, na University Shanghai Normal. Ela nasceu em Xangai em 1971, daí a juventude, passou a sua infância e adolescência em Nanjing e começou a publicar logo aos 18 anos. Então, nós temos muito prazer em ouvir agora a escritora Yin Jin Lin. Muito bem-vinda! Senhoras e senhores, boa noite, né? Bom dia a todos.
É com grande satisfação participar deste evento, neste momento tão especial, né, com todos os senhores, com os amigos brasileiros, e principalmente, né, é uma grande honra participar deste evento com a senhora Tim Wendy, que foi um grande ídolo meu, né, quando eu era criança. Ela, na apresentação dela, né, ela fez uma retrospectiva, né, do crescimento da literatura infantil, né, a senhora, ela mencionou da telenovela Escrava Isaura, né, na época, nos anos 80, eu era uma de primária, escola primária, eu assistia também essa novela todo dia, todo santo dia. Tem alguém, né, que estava concordando comigo, né, na plateia, e o grande escritor brasileiro que eu conheço também é Paulo Coelho, né? Alquimista e também outras traduções que eu já li também, quase todos, Paulo Coelho. O que só acrescentar um pouco é sobre essa evolução da literatura infantil, né? Na apresentação de Tim, ela disse que estamos numa época de diversidade. Quando eu era criança, eu gostava bastante das obras da escrita Tim Wendy, né? Na época, eu acho que os escritores fizeram vários experimentos, né, de vários estilos, vários caminhos, e hoje, né, proliferou, né, e estamos vivendo essa diversidade de obras, de escritores. Eu sinto isso na pele. Acho que em 2013, eu participei de um evento de uma grande editora chinesa, falando de obras originais, né, da China, uma coletânea, né, que colecionou vários trabalhos, inúmeros escritores. Eu li quase todos, né, isso foi em 2013. Eu percebi, né, essas literaturas concentraram em alguns aspectos. Primeiro são a vida escolar, memórias da infância, principalmente memórias meio pessoais dos escritores, né, uma vida revolucionária e tal. E também tem fábulas, outros aspectos, né, são as fábulas, os contos de fada. Eu percebi que eu não fiquei satisfeita com essa situação. Eu achei que foi muito um pouco monótono, né, em termos de temáticas, de um jeito de escrever também. Isso foi a minha percepção naquela época, né, 10 anos atrás. E agora, uma década depois, estamos numa época de diversidade e concordo completamente com isso. A minha insatisfação daquela época se diz respeito a a China é um país continental, múltiplas etnias, múltiplas culturas, né, temos uma história longa, temos uma história longa para poder, assim, apresentar e escrever, né, sobre esses fatos para nossas crianças. Mas antes, 10 anos atrás, não víamos essa diversidade, seja geográfica, seja cultural, seja étnica. Ou seja, isso quase era nulo, né, era zero naquela época. E uma parte dos escritores também, na minha percepção, eu acho que eles não tinham uma literação, né, muito forte. 10 anos depois, eu acho que tudo isso mudou, né, numa direção muito positiva. Ao longo dessa última década, percebemos as temáticas são muito mais variadas. Nós apresentamos, a obra se apresenta outras etnias, né, nacionais, outras culturas étnicas.
E isso também está sendo refletido, essa diversidade também está sendo refletida na literatura infantil. Os escritores estão lançando seu olhar para a nossa história, a nossa dimensão geográfica e também a nossa diversidade cultural e étnica. Portanto, vemos essa diversidade, né, de hoje. E acredito que isso também condiz, né, com essa última década em que, né, estamos valorizando cada vez mais a nossa própria tradição, a nossa língua materna, língua nativa, vernácula, para falar, para apresentar, para explicar a nossa cultura, mas sem perder, né, essa ingenuidade infantil. E por outro lado, como a senhora Tim também disse, né, a equipe de recursos humanos, a equipe de escritores está crescendo, né, e tem uma a faixa etária muito ampla, né, de adolescentes até pessoas com mais de 100 anos de idade, e muitos escritores que se dedicavam à literatura adulta, né, vamos dizer assim, estão voltando seu foco para a literatura infantil. E eles produziram também obras muito boas, muito interessantes, e isso também acho que contribui para esse crescimento, essa evolução, essa diversificação, né, da literatura infantil aqui na China. E, obviamente, temos nossos desafios, porque os leitores, né, pequenos leitores que estamos enfrentando, que temos hoje em dia, né, eles são expostos para todos os tipos de mídia, todos os tipos de opções, todos os tipos de culturas. E como podemos conquistar novamente esse público jovem, como conquistá-los com a literatura para acender de novo essa chama no coração deles, né, pela literatura, mesmo a música, quer dizer, temos a pintura, eles não dependem exatamente de língua, né, mas a literatura é diferente, é baseada, ele depende muito de uma língua e precisa da tradução para passar para um outro país, uma outra cultura. Portanto, temos que trabalhar mais na parte de arte, né, o valor artístico, e por outro lado, temos que respeitar a natureza das crianças e para chegar no coração dessas crianças e jovens e também, claro, ganhar o aval, né, dos estatutos pelo valor artístico, né? É isso, é o meu entendimento e eu queria falar. Obrigada. Muito bem, agora nós vamos ouvir Maurício de Souza. Maurício de Souza é um escritor que fala com a alma das crianças. Não há criança brasileira e acredito que também já na China as crianças conhecem a Turma da Mônica, porque não são apenas histórias, quadrinhos, ilustrações muito expressivas. Poucos traços do Maurício já traduzem uma lição de muito valor, mas o Maurício também se dedica a todas as causas nobres, aquelas de que o mundo está necessitando. Ele fala sobre ecologia, ele fala sobre o respeito à diferença, ele fala sobre amizade, ele fala sobre ternura, sobre convívio fraterno, e é disso que o mundo precisa. Com a palavra, o grande, o incomparável Maurício de Souza. Obrigado, senhor presidente Bambini. Eu estou muito honrado com as definições que eu acabei de ouvir, mas eu gosto do que eu faço,
Eu amo o meu trabalho, eu amo também o canal que eu tenho utilizado para passar para a criançada toda, para as crianças, mas não só para as crianças, para o público jovem também e para o público adulto, que em muitos casos aprendeu a ler nas minhas produções. Primeiro nas histórias em quadrinhos e depois também nos livros que eu lancei. Eu fico feliz por ter escolhido essa saída, ou essa produção, essa maneira de me comunicar com a turma da Mônica. Agora, aproveitando que nós estamos falando com escritores chineses, pessoal das editoras e tudo mais, quero lembrar que já há alguns anos, uns 10 anos atrás, eu estava publicando o nosso material na China. Depois, por alguns motivos, paralisamos a publicação. Mas estivemos com revistas, com quadrinhos, com livros de contos, etc. Ganhei, inclusive, um prêmio muito importante, o Bin Xing, de literatura infantil da China. Este livro, lançado há 10 anos atrás na China, ganhou um prêmio. E eu quero repetir a dose. Eu quero voltar à China, fazer um contato cada vez mais próximo com os meus colegas, os meus criativos, não só de literatura, mas também de quadrinhos na China, para que a gente possa não só usar, vou mostrar para vocês revistas que já foram publicadas na China também, pela Fujian Children Publishing House, uma editora de Fujian. Aqui também os personagens com nas páginas de histórias em quadrinhos estão aqui os nossos personagens também. Então foi um período muito agradável de proximidade com a criançada. E também fizemos algumas publicações experimentais de gibizinhos, histórias em quadrinhos, revistas infantis, com os personagens. Nesse caso aqui tem até o Ronaldinho Gaúcho, entrava nas histórias em quadrinhos em chinês. Tudo isso me deu muita satisfação naquele tempo. Por algum motivo afastamos um pouco, nos afastamos um pouco e me afastei, mas agora estou me reaproximando do pessoal, essa reunião, esse momento acho que é muito importante para a gente poder se reconhecer melhor, essa união de esforços, de objetivos e de vontade de atender às crianças, principalmente. Isso deve prevalecer e vai orientar, então, o que nós devemos fazer a partir de agora. Estou querendo muito que o pessoal, em quadrinhos, em cores, ou de alguma maneira, pegue também essas histórias da Turma da Mônica Jovem. Não paramos por aí. Lancei um livro recentemente, é o meu último livro, Eu Sou um Rio, é a história de um rio. O rio conta a sua própria história, a história desde que nasceu e depois chegou no final, chega no mar. Mas no meio do caminho ele passa por muitos problemas, passa por perigos, ele passa por momentos que ele estranha o rio puro de águas limpas, encontra logicamente a poluição. Então, com esse livrinho aqui, nós estamos mostrando para a criançada, avisando dos cuidados que nós temos que ter com a água pura, com a água que
nós bebemos, usamos para higiene e tudo mais, e temos que cuidar do meio ambiente. Então, nós estamos também com uma linha de produções em andamento para falar dos cuidados que devemos ter com o meio ambiente. Antes disso também, eu tive o prazer de ilustrar um livro do Gabriel Chalita, do nosso colega lá do nosso grupo de vez em quando me escapa palavras aí. Eu acho que vou começar a falar em chinês um pouquinho. E aqui tem as ilustrações de um texto do Gabriel Chalita, nosso escritor mor lá da academia. E com isso a gente mexe com história em quadrinhos, chega à criança, chega ao jovem. Mas o mais importante, que eu tenho uma medalha no peito, eu acho que é uma coisa mais importante, é que durante anos e anos, deixa eu pegar um livro mais aqui também, durante anos e anos, nós criamos as histórias em quadrinhos. Temos esse livro que acabamos de lançar aqui no Brasil, com uma seleção, é quase que a gente chama de enciclopédia, com as histórias dos nossos personagens principais. Temos também os livros. Vou mostrar aqui. Eu tenho um personagem chamado Horácio, um dinossaurozinho, que durante 50 anos eu escrevi e desenhei e agora transformei em uma coleção de livros com todo o material que eu escrevi e desenhei para os jornais durante, como eu falei, meio século. Com isso eu faço amizade, chego nas crianças e provoco a coisa que eu falei que era mais importante, provoco a alfabetização. Milhões de brasileiros aprenderam a ler com os nossos personagens. Então, por isso que eu digo que a coisa mais importante é isso, esse resíduo, essa consequência. Então, com isso, nós temos que, ou por causa disso, temos que ter histórias interessantes, com mensagens, com gosto de quero mais. E isso se mantém já há mais de 50 anos. Por isso que estou falando da alfabetização de milhões de brasileiros. Eu estou no meu paraíso. Eu estou carregando dentro da mão, para as mãozinhas das crianças que estão aprendendo a ler. Então, nesse momento mesmo, estou festejando essa possibilidade que o destino me deu de alfabetizar. Temos uma Bienal do Livro, nesse momento, aqui no Brasil, e ali nós estamos em contato também com as crianças, com escolas. Dezenas de escolas estão indo até a nossa Bienal do Livro atual para falarmos dessa criação toda, das necessidades que nós temos ainda de produzir mais ainda, mais livros, mais personagens, mais mensagens positivas, alegres, divertidas, que tragam sempre uma mensagem positiva, alegre e de esperança e de confiança no futuro. Isso é o que está no miolo de tudo que nós fazemos no nosso estúdio até agora. Fico muito feliz de estar com vocês, falando do que nós fazemos e, principalmente, torcendo para que eu possa voltar a publicar o nosso material
e o nosso gibizinho em chinês. Para terminar, uma vez eu estava numa viagem de Xangai para o interior, peguei um trem bala e queria descansar um pouquinho no trem, no vagão. Me ajeitei para ficar, ter uma viagem tranquila, mas nisso o vagão foi invadido por várias classes de escolares, de crianças que estavam também fazendo uma viagem, né? Foi aquela confusão linda da criançada correndo, gritando, cantando, brincando, tudo mais. E eu parei de pensar em descansar. Mas por que não usar um momento para um laboratório? Eu tinha uma valise com gibis em chinês, em mandarim. Tirei da minha valise e distribuí para a criançada toda o gibizinho da Mônica, e todo mundo, a criançada toda, se sentou no corredor, nas cadeiras vagas, tudo mais, e o vagão ficou em silêncio. Durante a viagem inteira, a criançada ficou lendo as historinhas da turma da Mônica, e dali, nesse caso, aconteceu há 10 anos, eu fiz o maior e mais importante exercício de laboratório. Eu descobri que a turma da Mônica também preenche o interesse e a satisfação e a simpatia da criançada chinesa. Eu vou me lembrar, eu vou voltar ao vagão daquele tempo, levando mais gibis em chinês e mandarim, para que a gente possa se aproximar cada vez mais do público infantil ou infanto-juvenil. Obrigado pela possibilidade, pela oportunidade a todos vocês. Muito obrigado, Naline. E estamos aqui para recomeçar tudo. Muito bem, Maurício. A turma da Mônica vai voltar para a China com toda a força, não é, senhora cônsul-geral? Bem, agora nós vamos ouvir o nosso jovem filósofo, escritor Gabriel Chalita, que publicou mais de 100 livros, teve mais de 15 milhões de leitores, está em todos os continentes, e aqui no Brasil ele concilia a escrita, ele escreve todos os dias, com tarefas muito importantes na educação da criança, do jovem e até do adulto brasileiro. Ele foi secretário da Educação do Estado, foi secretário da Educação do município, ele leciona em várias universidades, ele tem programas na televisão e é uma pessoa requisitada para todos os eventos que procuram aprimorar a cultura e o vernáculo brasileiro. E eu tenho certeza de que a China também vai gostar muito das obras do Gabriel Chalita. Chalita, com a palavra. O som. Bem, eu quero agradecer essa grande oportunidade dessa conversa com as escritoras chinesas, agradecer à cônsul-geral da China, que é uma mulher que vem fazendo um excelente trabalho e desenvolvendo aquilo que se deve, né? Essa união entre os povos, essa reflexão conjunta da beleza cultural que a China tem para nos oferecer e que nós temos para oferecer para a China. Cumprimentar o nosso presidente da Academia Paulista de Letras, José Renato Naline, que é um dos maiores nomes da ética no Brasil, do direito no Brasil, e conduz, né, com muita maestria essa nossa Academia de Escritores no Estado de São Paulo, que é a mais importante academia, né, estadual do Brasil. Cumprimentar também o Luiz Antônio Paulino, do Instituto Cervantes, o Ilan, meu amigo, escritor,
o Maurício de Souza, que é um ícone da cultura brasileira, mundial. É um, para mim, um privilégio, Maurício, você mostrou o nosso livro, né, os nossos livros, ter a honra de poder ter escrito livros cujas ilustrações levam a sua assinatura. Esse é um grande privilégio para mim. Cumprimentar e parabenizar as nossas escritoras da China, que viram Escrava Isaura, gostaram de uma das nossas novelas, a lindas novelas brasileiras, né, que trabalham também com uma outra dimensão cultural. E, para mim, é um privilégio poder dialogar um pouco com escritores chineses. Eu tive duas vezes na China e fiquei muito bem impressionado com a China, né? Conheci Xangai nas duas vezes, estive em Pequim, Macau, Hong Kong, e conheci escolas na China, né? Convite do governo chinês, depois tive reuniões com intelectuais na universidade em Pequim, e eu fiquei muito entusiasmado de ver o quanto a China investe hoje em educação e o quanto a China sabe da importância daquilo que a gente está fazendo aqui, que é a leitura. A educação na China, ela hoje tem uma característica muito forte de um grande aparato tecnológico. É impressionante como a tecnologia vem mudando o mundo. O que significa hoje a robótica, a inteligência artificial, os algoritmos. Eu fui conhecer grupos de mídia, de internet da China e ver assim, a dimensão e a força que eles têm. O que significa isso? De um lado, a gente tem a tecnologia, unindo, inclusive, o mundo. A gente está aqui, né, falando... Eu, na verdade, hoje não estou no Brasil, estou em Portugal. Eu estou em Portugal, os meus amigos brasileiros escritores estão no Brasil, as escritoras chinesas estão na China, e a gente pode conversar por causa da tecnologia. A tecnologia, ela uniu os povos e deu segurança na aviação, deu segurança na navegação, deu segurança na área médica, como a medicina se desenvolveu muito mais graças à tecnologia. Mas a gente precisa do outro elemento, do outro instrumental essencial que vai além da questão tecnológica, que é a palavra, que é a contação de história, que é a literatura. O que é literatura? Literatura é a história dos sentimentos. Por meio dos livros, dos textos, nós narramos sentimentos. Nós criamos personagens, personagens que sofrem, personagens que sorriem, personagens que se apaixonam, personagens que têm um sonho de amor, personagens que não conseguem realizar os seus sonhos de amor. Isso significa trabalhar com sentimentos. Os sentimentos literários nos ajudam a compreender os sentimentos humanos. Quando eu consigo ler uma bela história e me envolver por essa história, eu percebo o significado desta força da palavra. Quando a gente pega, né, numa dimensão histórica bonita da literatura, mas As Mil e Uma Noites, a abordagem das Mil e Uma Noites, a história daquela mulher, Sherazade, que quer salvar as mulheres do reino que estavam sendo mortas, né, pelo sultão, e aí ela se oferece para casar com o sultão, porque o sultão, que foi uma vez traído por uma mulher, resolveu então se casar e matar as mulheres logo depois para não ser mais traído, e ela era filha do vizir Mustafa, né, do assessor direto do sultão, e se casa com o sultão. E na noite de núpcias, vem a sua irmã pedindo que ela conte uma história, e Sherazade começa a contar uma história. E no momento mais tocante da história, ela diz que está com sono e pergunta se pode continuar a história ou terminar a história no dia seguinte. E o sultão não mata Sherazade para que ela possa continuar a história. E assim ela vai emendando uma história em outra história, a beleza do repertório, da literatura, dos afetos, das emoções. E tudo isso ela vai desenvolvendo, talvez para nos explicar que os ódios, que a violência, não serão combatidos pelos ódios, pela violência. Os ódios são combatidos pelo amor, por essa força imensa que nós temos de compreender as pessoas que são diferentes da gente,
de compreender as relações de afeto que nós temos com as outras pessoas e com a gente mesmo. É disso que se trata a literatura. É isso que faz o Maurício com a Turma da Mônica, contando histórias que fazem com que as pessoas se envolvam naquelas histórias e, ao ampliar os seus repertórios, sejam pessoas melhores. Eu acredito que todos nós, escritores, nós tenhamos essa utopia dentro de nós, que a nossa palavra, que as nossas personagens, que o nosso texto sejam capazes de melhorar o mundo. Quando a gente pensa nessa dimensão filosófica do período curto que a gente tem na existência, né, um mundo com milhões de anos, com bilhões de anos, a gente vive alguns anos. E nesses anos, quando nós, escritores, podemos realizar o nosso ofício de deixar um texto, de deixar uma história, de alimentar a esperança na vida de alguém, isso é profundamente realizador. Eu me lembro que quando eu estive na universidade em Pequim, conversando com um professor da universidade, com um filósofo, a gente ficou discutindo quais eram os temas filosóficos que mais, né, nos instigava no Brasil e na China. E os temas são os mesmos. Nós temos medo da morte, nós temos medo das perdas, nós temos medo do amanhã, nós temos ansiedade, nós temos algumas tristezas com aquilo que já se passou, nós temos uma busca imensa de sermos aceitos, de compreendermos o nosso lugar no mundo. Então a gente volta lá para aquelas inquietações da filosofia antiga dos gregos, né? De onde nós viemos, para onde nós vamos, o que, que nós estamos fazendo aqui. Essas grandes questões filosóficas, elas são, de alguma maneira, desenvolvidas, trabalhadas pela literatura. Eu escrevi o meu primeiro livro aos 12 anos de idade. E a pessoa que me inspirou a escrever um livro era uma senhora que morava num asilo, né? Numa casa em que se cuidam de pessoas idosas. E eu ia visitar esse asilo, eu era muito criança, e ela ficava me contando histórias. A milenar arte da contação de histórias. E eu achava tão lindo a maneira com que aquela mulher, que estava ali naquele asilo, que precisava de alguém para escutar suas histórias, a maneira com que ela contava aquelas histórias. E eu ficava viajando naquelas histórias, fascinado com aquelas histórias. E naquele momento, já criança, eu comecei a pensar que bonito seria se eu dedicasse a minha vida a também contar histórias, a também narrar histórias, a criar sentimentos por meio das histórias. Quando eu tinha 11 anos, ela sugeriu que eu escrevesse um livro e lesse para ela, porque essa mulher foi perdendo a visão, ela não enxergava. Então eu escrevia, lia para ela e ela ia corrigindo. Ali, numa cidade pequena, né, no interior do Brasil, chamada Cachoeira Paulista, ali eu comecei a escrever histórias, ler para aquela mulher. Ela dizia para mim que eu precisava colocar mais os meus sentimentos, que um escritor precisa ser autêntico, eu tenho que revelar os meus sentimentos. Eu acho que eu sou muito grato, né, a esse início da minha vida em que eu pude perceber a beleza que é a literatura. Cada lugar do mundo que eu vou lançar um livro, cada encontro que eu tenho com as crianças, essa imagem bonita que o Maurício de Souza nos trouxe do vagão de trem na China, né, e aquelas crianças ali, todo lugar em que a gente vê crianças, a gente vê esperança, né? Vê plantio, vê futuro. É como se, né, um poeta indiano chamado Tagore, que diz que cada criança que nasce é uma prova de que Deus não desistiu da humanidade. Então, quando a gente vê essas crianças nascendo, e nas mentes dessas crianças nascendo a literatura que a gente é capaz de compartilhar, a gente se sente um pouco partícipe dessa melhoria da humanidade. Então, eu agradeço muito aqui essa oportunidade, quero voltar à China muitas vezes. Essas duas vezes que eu fiquei na China, eu voltei alimentado de cultura, de história, de memória e, ao mesmo tempo, de futuro. Para mim, a China significa essas duas coisas, né? Um passado muito forte, de muitas lutas, de muitas conquistas, de muitas dinastias, de muitas transformações, ao mesmo tempo um olhar para o futuro vibrante, né? Numa tentativa imensa de fazer com que
mais chineses possam participar de processos culturais, educacionais e desenvolver a própria história. Obrigado, presidente Nanini, obrigado, querida cônsul-geral da China, amigos escritores, um privilégio estar nesse painel com vocês. Muito bem, agora nós vamos ouvir Ilan Breman, que é um dos grandes escritores da literatura infantil do Brasil. Já foi premiado pela Fundação Nacional do Livro Infanto Juvenil, o melhor livro para criança editado em 2011. O livro se chamava O Aulo. Ele é mestre e doutor pela Faculdade de Educação da USP, bacharel em psicologia pela PUC de São Paulo, publicou mais de 70 livros e tem muitos prêmios. Os seus livros são traduzidos em quase todos os países, inclusive na China. Também se comunica através da imprensa, da mídia, da rádio. É uma pessoa muito considerada nesse ramo. Com a palavra, Ilan Breman. Obrigado, presidente Nalini. É um grande, grande prazer estar aqui com o Maurício de Souza. Fui um leitor assíduo do Maurício, uma criança que devorava os gibis do Maurício de Souza. É uma honra, um privilégio. Está do lado do Gabriel Chalita, grande escritor, educador. Luiz Antônio, obrigado também pelo convite. Cônsul, e ouvir as duas escritoras chinesas também é uma grande, grande alegria. O ano passado eu levei um susto, mas tão grande ano passado, porque surgiu uma notícia que eu escrevo livros há muitos, muitos anos, né? Assim, eu comecei em 1997, meu primeiro livro, né? E desde lá são mais de 80 livros publicados aqui no Brasil e mais de 40 traduções pelo mundo. E a gente acaba fazendo a nossa profissão, né? O Charita sabe, Narinho, Maurício, às vezes ela é muito solitária, estamos sozinhos nos nossos gabinetes, escritores escrevendo, a gente não sabe a reação dos livros, né? Quando o Maurício conta do trem, a gente descobre a reação quando a gente vai para o mundo. E o ano passado eu levei um susto quando apareceu na imprensa falando que eu era o segundo autor brasileiro mais lido na China. E eu realmente eu não esperava isso. Eu realmente surpreendido. Eu tinha livros na China e não era que o segundo autor de livros infantis mais lido, o segundo autor brasileiro. E eu fiquei muito feliz de como que as minhas histórias estavam chegando aí para a criançada na China, né? O primeiro, claro, as pessoas falaram, o Paulo Coelho, né? E o segundo ali, se eu aparecer lá, realmente me deu uma chacoalhada, assim, o que eu estou fazendo? Que histórias são essas que estão chegando para a China? Foi muito bom ouvir as escritoras chinesas, uma alegria poder ouvi-las, porque a gente fala muito, né, do Ocidente, do Gutenberg, que criou, né, a prensa. A gente fala muito do papel, mas, gente, quem criou o papel? O nosso ofício está ligado ao papel. Foram vocês, os chineses. Os primeiros tipos móveis não foi o Gutenberg. Gutenberg foi no Ocidente. Foi na China que surgiu os primeiros tipos móveis. Então, a relação do papel, do livro, né, com o mundo começa na China. E isso é uma coisa que a gente não pode deixar de falar, né, dessa herança tão, tão importante, dessa revolução tecnológica. Trabalhar com criança, trabalhar com a infância, é uma coisa tão importante. O Chalita falou do Tagore, né, da frase do Tagore, né? Mas tem uma frase de um escritor nosso, que é o Guimarães Rosa, que eu amo de paixão, no Grandes Sertões, que uma personagem dá à luz, nasce um bebê, e quando esse bebê nasce, vem uma frase de outro personagem que diz, nasceu uma criança, um mundo recomeçou. Nasceu uma criança, um mundo recomeçou. Trabalhar com a infância é trabalhar com o futuro. Trabalhar com a infância é trabalhar com o recomeço. Se nós, adultos, muitas vezes não demos certos, as crianças são, né, a nossa redenção. Só que a gente precisa alimentar essa criança. E essa criança, esse aluno, a palavra aluno, eu amo etimologia, a palavra aluno vem do latim e não é sem luz, isso é um erro da etimologia. Né? Fiz quem aí que talvez não tenha nada a ver com sem luz. Alunos, pega no dicionário do Antenor Nascente, fim da etimologia, aluno significa
aquele que é alimentado. Aluno, aquele que é alimentado. Então, com o que vamos alimentar as nossas crianças? Com as histórias. Com as histórias. O Câmara Cascudo, que é um dos grandes coletores de histórias da tradição popular brasileira, o grande Câmara Cascudo, dizia que as histórias é o primeiro leite simbólico das crianças. É o leite simbólico. Eu digo que uma história é a oração da infância. Histórias é a casa da infância, é a oração da infância. Ela precisa comer, ela precisa ter leite, ela precisa ter comida e precisa ter histórias. É isso que vai construir a mente dela. É isso que vai construir o cognitivo dela. É muito interessante porque quando você pega as pesquisas que mostram os adolescentes, os jovens mais avançados do mundo nos testes como PISA, que a OCDE faz a cada 3 anos, e hoje em dia a Ásia está em primeiro lugar, já foram os países escandinavos, e você pega a anamnese, você pega quem são esses jovens, por que eles estão lá no topo, por que eles têm mais conhecimento na área de ciências, de linguagem, né, de matemática, e muitos desses jovens falam das suas infâncias e dizem, os meus pais contavam histórias para mim, os meus pais liam livros para mim. Qual a relação da aprendizagem com a literatura, com a fantasia? Ela é completa. Sem imaginação, não há aprendizagem. Vou repetir. Sem imaginação, não há aprendizagem. E essa é a nossa função também. Né? Quando o Maurício traz as suas histórias, o Xalita, as escritoras que estão falando aqui com a gente, trazem as suas narrativas, essas narrativas elas têm uma função poderosíssima, poderosíssima. Porque a gente não consegue abstrair, não consegue entrar no mundo da fantasia, a gente não consegue pensar. O pensamento é recheado de linguagem. E quanto mais linguagem simbólica, quanto mais ficção, mais ela se desenvolve. O mundo, gente, o mundo, o mundo é cruel, a gente sabe disso. O mundo é duro, a realidade é dura. A realidade, muitas vezes, é um deserto. É um deserto de sofrimento, de dor. E dentro desse sofrimento, dessa dor, desse deserto, tem oásis. E o que, que é esse oásis? É a ficção, é a fantasia. É lá que a gente repousa, ganha energia. É lá que a gente se alimenta, nesse oásis, para continuar nossa caminhada no deserto até o próximo oásis. Até começar a pensar em construir os nossos próprios oásis. Mas se a gente não tiver esse momento de descanso, de fantasia, de recarregar energia, a vida fica insuportável. Por isso a importância das histórias. E mais ainda, eu adorei quando uma das escritoras chinesas falou, eu gostei muito, muito, da importância nesse oásis do livro de papel. Porque a tecnologia, como o Xalita falou, a tecnologia é sensacional. Mas ao mesmo tempo, como você mesmo falou, Xalita, né, tem um grande filósofo nosso que diz, nossa, aqui no Brasil, a tecnologia é a resposta. Mas qual mesmo é a pergunta? Qual é a pergunta, né, Xalita? Então, assim, a tecnologia é bacana, mas ela não substitui o livro de papel. Porque o livro de papel, ele traz algo que a gente precisa hoje, que é o quê? É o tempo. É o silêncio. É a produção da luz, não de uma tela, mas da sua própria mente. Vou falar de um escritor nosso, que eu sei que a Aline gosta, o Xalita, o Maurício, Olavo Bilac. Nossa, peguei Olavo Bilac agora. Olavo Bilac tem uma frase maravilhosa, Xalita, que diz: a escassez de luz favorece o sonho. Eu vou repetir. A escassez de luz favorece o sonho. Ele estava preocupado, Bilac, com tudo eletrificado, porque com a luz o sonho se perde. E eu também me preocupo com isso, faço uma relação com hoje. Gosto, claro, da tecnologia, mas a luz pode cegar o excesso de luz. O livro de papel para criança
é o momento da gente se desligar um pouco, respirar, olhar para o professor, olhar para o pai, para a mãe, ter uma troca, uma troca geracional, fazer essa troca maravilhosa entre gerações diferentes. Quem produz a luz quando a gente lê um livro é a própria mente. Esse respiro, ele é de uma importância atroz e está muito ligada à cultura, à educação. A palavra educação vem do latim. Falei que gosto de etimologia. A palavra educação vem do latim e significa exducere em latim. Exducere, que significa puxar para fora. Puxar para fora. Ou seja, educar é puxar o que o outro tem de melhor, de dentro para fora. E é isso que a literatura faz. As histórias fazem isso, para a criança principalmente. Puxa o que tem de melhor para fora. Quando eu produzo a minha literatura, juro para vocês, eu juro para vocês, eu não penso em nada disso. Eu produzo a minha literatura e como consequência acontece isso. A minha literatura está ligada ao meu cotidiano, às minhas filhas, a minha infância, as minhas angústias, as minhas tristezas, as minhas felicidades. E quando coloco esse mundo, eu falo que eu sou um pescador do cotidiano. Quando eu pesco o cotidiano, coloco o meu mundo pequenininho na literatura e compartilho com o mundo, eu percebo quão universal ela pode ser. Então, por exemplo, tem um livro que faz muito sucesso aí na China, que é esse aqui, que chama, aqui no Brasil, chama Papai é Meu. Papai é Meu. Eu sei que é uma outra tradução que a editora fez. E o Papai Meu é uma história que nasceu de uma disputa entre as minhas filhas, que quase me rasgaram pela metade. E eu vou lá criar uma fantasia sobre o Papai é Meu. Ou, por exemplo, um livro que faz bastante também sucesso aí também, que é esse aqui. É um livro lindo que eu tenho. Que aqui no Brasil chama Telefone Sem Fio. Eu sei que aqui a tradução lá é uma outra tradução. É o Telefone Sem Fio. Ou meu maior best-seller, que é o mais conhecido no mundo, que nasceu também na minha casa, e aqui no Brasil chama Até as Princesas Soltam Pum. Né? Até as Princesas Soltam Pum. Então, como que isso chega até um leitor na China? É uma coisa assim, realmente é inexplicável. A gente não consegue explicar. Eu também, Chalita e Maurício, eu adoro, vocês tiveram o privilégio, mas eu ainda não tive o privilégio de estar na China. Adoraria conhecer a China, estar próximo dos meus leitores na China, entender, né, essa fascinação por essas histórias. E acho que tem muito a ver, Chalita, com o que você falou, né? As crianças, né, elas têm algo muito em comum em todos os lugares do mundo, né? Todas elas têm ciúme, todas elas têm medo do escuro, se questionam sobre a finitude, sobre a morte, se questionam sobre a própria vida. É uma coisa, não interessa se está na China, ou está na África, ou está na América Latina, todas as crianças, elas querem afeto. Estão todas ligadas. É, a questão, por exemplo, a questão da finitude, eu lembro, muito engraçado, uma vez que eu estava aqui na minha casa, eu, a minha esposa, as minhas duas filhas e a minha mãe. E a minha pequenininha, que é a punk de casa, a gente já está grande, ela tinha 3 anos, olhou para minha mãe, que era a mais velha da mesa, e disse, vovó, a senhora é a mais velha da mesa? 3 anos, ela tinha. Sim, meu amor. Então a senhora vai morrer primeiro. Aí a minha mãe falou, tomara a Deus que seja eu. Ela falou, papai, você é mais velho, né, do que a vovó? Eu falei, não, eu sou mais jovem, então você vai ser depois da vovó. Depois ela matou a mãe, depois ela matou a irmã, e ela começou a pensar sobre a finitude no meio de um jantar. É um tema universal. Como um tema universal é o ciúme entre os irmãos, a coragem e tantos outros temas. Então, assim, eu queria assim, encerrar, agradecer demais, demais essa oportunidade. É, tomara que eu tenha a chance de conhecer pessoalmente aí os meus leitores em algum momento na China e entender como que chega essa literatura que eu faço aqui de um lugar tão distante aí para vocês, né, para os leitores chineses. Agradecer esse contato maravilhoso, realmente eu estou emocionadíssimo de estar junto com vocês para poder falar sobre uma das minhas grandes paixões, que é a literatura destinada à infância. E para terminar, gente, vou falar uma coisa para vocês. Literatura, ela é uma só, tá? Ou ela é boa ou ela é ruim.
para criança, para jovem, para adulto, isso a gente que inventa. Uma literatura de qualidade, ela vai conquistar, como dizia o Drummond no Confissões de Minas, uma produção de qualidade, ela vai atrair crianças pequenas, jovens, adultos, porque arte é isso, se ela tem qualidade, todo mundo se aproxima. Agradeço demais o convite, obrigado o pessoal do consulado chinês, todo o convite aqui, né, todo o pessoal que está aqui participando, e um forte, forte abraço para todos. Bem, nós temos agora um vídeo sobre Maurício de Souza. Quando eu cheguei para a primeira Bienal, muitos anos atrás, realmente eu não sabia bem o que me esperava, o que eu fazia ali, se era o meu lugar, se não era, o que representava minha presença e do meu material, dos meus primeiros livrinhos. Então era uma expectativa, um pouquinho de medo, temor e, ao mesmo tempo, um deslumbramento. Vendo aqueles estandes todos, aquele monte de livros, aquele povo todo comprando, consumindo livros, era uma festa. Eu penso que você ser amado, principalmente num caso como o nosso, como o meu, é realmente uma escadinha para cima, em termos de realização pessoal, em termos de você se sentir bem e que está fazendo alguma coisa interessante para o mundo, para a humanidade. Acho lindo, fico maravilhado com esse tipo de reação, de resposta do público, né? E ainda continuo me contendo para não chorar junto.